Como transformamos essa parede super sem graça nessa parede linda e sofisticada? Nós usamos os produtos Meu Rodapé. Chega super embalado e protegido. Ele veio assim, bem enroladinho, e com ele veio o kit de instalação. Aí meu esposo estava medindo tudo para aplicar tudo certinho. Gente, o kit, ele vem com tudo que você precisa. Estilete, a cola, caso você queira dar um reforço. No nosso caso, nós não usamos a cola, tá? Que veio no kit. Não achamos necessário, pois a própria cola do produto já é suficiente e forte, bem forte mesmo, para deixar tudo bem instaladinho. Então, fica a critério de vocês, caso vocês queiram usar. Nós não usamos. Depois de aplicado tudo na parede, nós pintamos essa belezura para ficar ainda mais linda. E ficou assim. Gente, os produtos Meu Rodapé, vocês usam a criatividade, a imaginação e podem deixar os ambientes, assim, lindíssimos. Super aprovamos. E agora é sua vez. Use os produtos Meu Rodapé no seu cantinho e nos marque pra gente ver tudo. Um beijo!